Pois é, meus amigos, depois de tanta demora e enrolação, acabou que vazou o trailer de Elden Ring. E eu achava que isso era o que provavelmente ia acontecer, né? Porque os caras seguraram tanto o bagulho que, infelizmente, acabou, né, saindo. Vazou os trechinhos com uma qualidade bem ruizinha do trailer, mas sim, é real o trailer. É, realmente é Elden Ring e isso indica que o jogo pode ser mostrado em breve, e assim como saíram algumas novidades também que a gente vai comentar aqui, novidades talvez mais ou menos, né, mas vamos lá. Antes de começar o vídeo, então deixa o like, se inscreve no canal, puxa o banquinho, você tá aqui do nosso lado e vambora. Então, por motivos de questões que o trailer vazou e por experiência própria, né, que eu tive no passado com uma luta de chefe que vazou da DLC de Dark Souls em que eu tomei um vídeo, meu vídeo tomou um strikezão e a Bandai removeu, é óbvio que eu não vou mostrar o trailer aqui. Porém, ele já saiu nas redes sociais, tá lá no Twitter, e se não tiver ainda sido deletado, eu vou postar lá no meu Twitter, então me sigam lá, né, Hadesplays_, tá, me sigam lá no Twitter, tem aqui na descrição também o link, e lá eu vou postar os segundinhos de trailers que vazaram, tá, mas aqui eu vou comentar por cima. Então, assim, vazou um trailer mostrando ali, né, falando um novo jogo de RPG aí criado por Miyazaki, né, e um RPG de aventura, blá blá blá. E no trailer a gente consegue ver duas coisas. A primeira é que mostra bastante o combate em cima de um cavalo. Isso tinha sido falado já, que o jogo seria mais amplo, teria cavalos, né, então isso aí realmente era verdade. Teria um mundo mais amplo, né, e aqui a gente deu pra ver naquele trailerzinho, dá pra ver cenários bem diferenciados, a gente consegue ver um cenário de gelo, e tudo isso do personagem do cavalo, né, um cenário de gelo, um outro cenário que parece uma Yggdrasil, né, que a gente consegue ver uma árvore ali, eu acho que seja a Yggdrasil, será que vai ter essa coisa de ligação de mundos diferentes? Tem combate a cavalo, que a gente vê bem parecido com esses jogos mesmo, né, o personagem dá meio que uma inclinadinha pro lado pra bater ali com o cavalo, então, realmente, é um jogo bem mais amplo, bem mais mundo aberto e parece estar bem interessante, bem bonito. O outro teaser mostra dragão e, mano, parece estar bem épico os dragões. O gráfico parece realmente estar muito bonito, mesmo com a qualidade estando extremamente zoada. E uma coisa que eu consegui perceber bem rapidinha é que a gente consegue ver o dragão tacando fogo e um personagem esquivando ali, bem estilão Dark Souls mesmo. O que já era falado, que o jogo realmente ia ser um sucessor. Não espiritual, né? Seria um jogo estilo Souls mesmo, mas voltado pro estilo Dark Souls, diferente do Sekiro, que sai um pouco mais desta linha de jogos. Então agora a gente tem isso daí sendo mostrado. Dragões épicos, muito fuego, né? Personagem esquivando, combate, cavalos. Então é um jogo de mundo aberto, diferente do que vimos, porém com elementos Souls ainda. E bem, o motivo da demora é simplesmente o fato de que o jogo provavelmente, que está de acordo com o VGC, né, eles falaram que esse vazamento veio junto com a informação de que provavelmente o jogo não sai em 2021, apenas 2022. Deve ser lá para março de 2022, eu chuto, pelo menos. E o porquê disso? Isso simplesmente pelo fato do que tivemos aí, né, da pandemia, e isso atrasou o desenvolvimento do jogo, você tinha mais pessoas trabalhando de casa, isso, querendo ou não, atrapalha testes de projeto, atrapalha uma série de testes, né, então isso acaba realmente atrasando o projeto. Uma coisa que eu falei até aqui, né, não vejo o problema do jogo ter sido adiado, do jogo ter aí um pouco mais de tempo, sair em 2022, embora a gente achava que seria 2021, não tem problema, né, e até porque depois dos acontecimentos que a gente teve com o Cyberpunk, tudo bem, né, leva o seu tempo aí pra fazer o jogo, mas o grande problema mesmo que eu falava é que, pô, dava pra mostrar um teaserzinho, falar que o jogo tava vivo, eles deixaram o jogo muito esquecido, né, isso daí não, tipo, o jogo demorar é normal, ainda mais nessas questões que aconteceu, né, funcionário trabalhando de casa, você tem adiamentos, você tem um atraso a mais em entrega de coisas, você tem atraso em testes, por exemplo, ok, de boa, cara, normal, só que mostrava alguma coisa, não precisava nem ser um gameplay, mostrava mais um novo teaser, né, pra poder só deixar a galera lembrar do jogo, isso que me deixava mais preocupado com o jogo, e não o fato dele atrasar pra lançar, nem que se fosse uma data 2023, velho, sei lá, vamos supor, né, tomara que seja 2022, se eles conseguirem fazer tudo, porque até porque o projeto é ambicioso, é mais ambicioso e acaba levando mais tempo, mas que pelo menos desse notícias, algo que a gente ficava às cegas, ficava tentando ver rumor, ficava tentando ver jornalistas falando que tinha alguma informação interna e blá blá blá, e a gente ficava nessa, né? Então, enfim, então esse trailer vazado pode indicar que ele vai ser mostrado em breve, mas, né, a gente tava muito achando que seria mostrado no evento da Microsoft, até porque a From Software tava mais com uma aproximação da Microsoft nessa questão. O próprio Phil Spencer jogou Elden Ring, né, ele foi lá, ele falou no Twitter isso, ele jogou Elden Ring, e
a gente esperava que seria algo mostrado no evento da Microsoft. Mas não criei muita expectativa, porque um ali, eu não sei quem é, não lembro quem foi o cara, mas ele é ali da Microsoft, e ele falou pra galera não ficar muito animada, porque World Premieres, né, esses jogos aí muito grandes, de multiplataforma, não vai ser mostrado no evento da Microsoft. Ele falou, é uma fonte oficial, é um perfil verificado, trabalha realmente da Microsoft, e ele falou isso. Então eu acredito que realmente, depois dele falar isso, né, embora teve o Jeff Grubb, que é outro jornalista, falou que é provável que seja mostrado antes do fim desse mês, agora de março, eu tô achando que é difícil. Eu acho que se mostrar, cara, não deve ser no evento da Microsoft. Não sei se eles vão liberar de alguma forma, não sei se eles vão deixar isso pra metade do ano, onde vai ter aquelas E3 separadas lá, né, que vai ter um outro evento da Microsoft. Eu não, infelizmente eu não sei, mas o provável é justamente isso, que o jogo seja lançado lá para 2022, mas que já vazou algum trailer. É sempre assim, né, cara? É um jogo muito esperado, é um jogo que todo mundo queria ver, um jogo que todo mundo queria jogar, e é óbvio que se tivesse alguma oportunidadezinha de vazamento, iria ter. E por isso que eu acho que a Bandai, né, e a From Software, eles erraram muito por causa disso. Eles erraram porque eles deveriam ter feito, lançado pelo menos alguns teasers, 3 teasers até hoje, por exemplo, só pra uma galera segurar as pontas, sabe? E aí não precisava, a primeira notícia de Elden Ring era um trailer vazado. Tudo bem que a qualidade do trailer é zoada, não é algo grandioso assim, mas ainda assim é um trailer vazado, né? Mas pelo menos sabemos que o jogo é real, o jogo tá aí, o jogo tem gameplay, tem combate, né? Tem dragões, negócio bonito. E só pra gente finalizar aqui o assunto, né, eu vi bastante gente falando na rede social que o jogo pode adiar pra 2022, né, pode ser lançado em 2022 justamente pra lançar apenas para os novos consoles. E eu acho que isso não é possível, cara, e eu espero que não seja possível, porque o Elden Ring, ele foi claramente anunciado multiplataforma. No evento que ele foi anunciado, tá escrito lá embaixo qual plataforma, não tá, tipo, em breve e sem avisar a plataforma. Já foi confirmada a plataforma, e quando um jogo já é confirmado a plataforma, porque o desenvolvimento já tem, como já começou, obviamente, e já foi feito, começou a fazer para a plataforma da geração passada, PS4 e Xbox One. Então, cara, eu acho que é muito improvável, muito difícil eles lançarem para a próxima, só para a próxima geração, PS5 e Xbox Series. E se fizerem isso, cara, eu seria um dos primeiros a estar aqui criticando, porque foi mentira. Porque estava escrito PS4. Então, se você anunciou um negócio, você tem que cumprir o bagulho. Você segurar só para lançar para nova geração é sacanagem, né? Então, esse daqui é o outro possível, o pessoal tá falando que pode ter sido adiado, que é justamente para isso, mas não, eu creio que não. Eu quero acreditar que ele foi adiado justamente porque ele vai lançar pro PS4 e vai lançar já com um update pro PS5, com uma versão melhorada pro PS5. Talvez seja isso. Eu acho que a From Software não ia mentir assim, a não ser que a Bandai induzisse ela, até porque é a Bandai que tá por trás. Mas eu acredito que não. Vamos torcer. Isso aqui é o vídeo, então. Essas são as informações. Talvez teremos informações em breve. Talvez teremos informações apenas na metade do ano. E provavelmente o jogo não vai nem ser lançado em 2021. Mas é isso aí. Grande beijo, grande abraço. Fico por aqui. Um beijo no popô. É nóis. E fui.